Rapaz é preso por tráfico no Jardim Marabá. Anderson da Silva, olha só, 26 anos, foi preso por policiais militares do serviço reservado pelo crime de tráfico de drogas. Segundo a PM, cidadãos cansados da movimentação do tráfico ligaram para o Disque Denúncia. Eu vou repetir o telefone, que é 181, viu? E 190 e 197. E contaram a situação. Os policiais foram averiguar e constataram que o rapaz possuía uma certa quantia de drogas. Diante dos fatos, na casa dele, foram localizados também, localizadas porções de maconha, cocaína, balança eletrônica, né? 80 pila, uma faca e ainda 117 pedras de crack. Nossa, tava no movimento. Não, tava bom, né? Anderson da Silva, né? No primeiro round, como dizia o Popório, no primeiro round, já caiu, já dançou, já jogaram a toalha em cima dele. Foi levado para a delegacia, Jogueira. Pulou.